Cassiano, operador de máquinas. Chegando aí para vocês com mais um vídeo, mostrando a vocês aqui mais a conclusão aqui de um serviço aqui na usina de energia solar. Acabei de rampar e estava fazendo só o acabamento aqui da estrada, né? Olha, dei só um nivelamentozinho aí mais ou menos. Tô aprendendo, tá ficando bom. E para 2030 eu aprendo. Cuida. Caterpillar 320 GC. Show, papai. Chama na bota.